way. Tu. Zajka, outro jest. Nice. On city, on city. Nice. Jak stało. What? Lord, lots of smoke. Ish. What? That is on my mind. Oye, gritaron. Window, puerta. Caralho, meu. Ele inspira-se quando encontra alguém. Pica, pica, esse gajo é mesmo. Foda-se, essa. Arreganhei, então vê. Eu também não sei, Lupito, eu só conheço. É o último. Então vou ter uma bala que se fodeu. Boa, cara, não consigo ver. Boa, cara, não via nada aí pra baixo. Eu também não vi, quase.